tá falando pra vocês, então, né, que eu vou contar uma piada pra vocês. Em cima de Tite, passa você peidar. Aperta suas orelhas. Oh, deixa eu falar um negócio. Em cima de Tite. Em cima de Tite, passa você peidar. Aperta suas orelhas, passa você andar. Agora eu vou contar outra piada pra vocês, tá, gente? É. Em cima de Tite, com todo meu vai e vem. Gosto comigo fico, com gosto comigo vem. É isso aí.